Nós vimos até agora exemplos de aumentos percentuais. Por exemplo, a população de uma cidade aumentou 15%, o valor que eu paguei aumentou por causa da multa ou por causa dos juros, né? Uma quantidade, comprei por tanto, vendi por tanto e tive um lucro de tantos por cento. Mas existe também a redução percentual. Por exemplo, uma loja reduziu o preço de um produto que era 100 reais, ele reduziu para 90 reais. De quanto foi a redução percentual? Olha, nós vamos fazer isso aqui usando a mesma fórmula. Vamos pegar a variação, quanto que variou, dividir pelo valor original, e aí eu multiplico por 100%. Então vê quanto é que variou, divide pelo valor original. Não é dividir pelo menor valor não, é dividir pelo valor mais antigo. Ou seja, o valor mais antigo é esse. É, como tudo começou, custava 100, reduziu para 90, então minha variação é 10. Então 10 sobre 100. Então nesse caso aqui, nós vamos ter 10, que é a variação, dividido pelo valor original, que é 100. Agora eu multiplico isso aqui por 100%. Vai simplificar o 100, isso aqui vai dar 10%. Ou seja, essa mercadoria aqui teve o preço reduzido em 10%. Claro, custava 100, passou a custar 90, né? Números fáceis. Então, realmente, a redução foi de 10%. Ou um décimo. Então, a forma que eu acabei de mostrar, para você saber qual é a redução percentual, você faz essa continha. Você pega a variação, só que a variação aqui vai ser o valor antigo menos valor novo. No exemplo anterior, foi 100 menos 90, né? Então, pega o que variou, divide pelo valor antigo, sempre é para dividir pelo valor antigo, e multiplica por 100%. Vamos dar uma olhada nesse exemplo aqui. Carlos compra e vende carros usados. Comprou um carro por 9 mil e vendeu por 7.200. Que mané, se deu mal. O carro tava podre. Olha, custou 9 mil, ele vendeu por 7 mil. De quanto foi seu prejuízo percentual? Ele teve o prejuízo, que é calculado por essa fórmula. Calcula a variação, só que a variação aqui no caso do prejuízo é o valor antigo menos o novo, né? Então foi 1.800 a variação. Divide pelo valor antigo, que era 9 mil. E agora multiplica por 100%. Muito fácil essa fórmula. Olha, 1.800 dividido por 9 mil vai dar um quinto. Não acredita? Simplifica por 100. 18 por 90, simplifica por 9. Vai dar 2, aqui vai dar 10. 2 décimos, né? É um quinto. Então, um quinto vezes 100%. Isso aqui vai dar 20%. Então, nosso amigo Carlos teve um prejuízo de 20% aqui nesse negócio. E o José tá igual o Carlos, está tendo prejuízo também, ó. O José comprou um carro por 5 mil reais e quando foi vender teve um prejuízo de 10%, coitado. Perdeu dinheiro. Qual foi o valor de venda? Muito bem. Então, o prejuízo é 10% desse valor. Prejuízo e lucro é sempre calculado em cima do valor mais antigo, do valor original. Então esse prejuízo foi 10% de 5 mil, que vai dar 500 reais, né? Então isso aqui foi prejuízo dele, 500 reais. Ora, se ele comprou por 5 mil e teve um prejuízo de 500 reais, ele vendeu por quanto? Valor de compra menos isso. Pega o valor que ele pagou e subtrai o prejuízo, vai dar o valor de venda. Então isso aqui vai dar 5 mil menos 500. Isso aqui vai dar 4.500 reais, é o que ele vendeu. Então, prejuízo de 10%, né? Comprou por 5 mil, vendeu por 4.500. Esse pessoal tem que fechar, ficar fazendo negócio dando prejuízo. Quer perder dinheiro pra quê? Esse problema aqui é pra gente determinar se houve lucro ou prejuízo e de quanto foi percentualmente, tá? Por exemplo, esse aqui, eu comprei por 30 e vendi por 36, então eu tive um lucro. Beleza, até que enfim estou vendo alguém ter lucro aqui. Foi lucro. E qual foi o valor percentual?
Vou usar aquela formulinha. Pego a variação, que é 3, divido pelo valor original, que é 30, e multiplico por 100. Isso aqui vai dar... aqui eu posso simplificar por 10, e aqui eu simplifico por 3. Então isso aqui vai dar 10 sobre 1. Então 10%, então esse fulano aqui teve um lucro de 10% aqui nessa transação. Comprou por 30, vendeu por 33, né? O que ele lucrou foi 3, que é justamente 10% disso. Esse aqui, comprou por 25 e vendeu por 24, teve um prejuízo de 1 real. Então esse teve prejuízo. E esse prejuízo foi de quanto por cento? Então vou pegar a variação, que é 1, divido pelo valor original, que é 25, e multiplico por 100%. Isso aqui vai dar, simplificando por 25, aqui vai dar 1 e aqui vai dar 4. 4%. Então esse aqui teve um prejuízo de 4%. Esse problema aqui, ele pede para a gente determinar se essas mercadorias tiveram aumento ou desconto. E qual foi o seu valor percentual. Então, olha só, esse aqui, a mercadoria custava 60, passou a custar 48. Então, ela teve o preço reduzido, ela teve um desconto. Desconto é uma redução de preço, né? O desconto pode ser permanente, quer dizer, vai ficar esse preço agora toda a vida. Ou então ele vai falar, aproveite somente essa semana um desconto de 20%. Então, costuma ser chamado de desconto. Quando é provisório, né? É desconto. Então, como é que a gente calcula isso? Eu vou pegar a variação, que foi 12. Divido pelo valor original, que é 60. E multiplico por quem? 100%. Isso aqui vai dar um quinto. 1 quinto vezes 100 é 20. 20% de desconto. Esse outro aqui, o preço era 15, passou a ser 12. Então o preço reduziu, teve uma redução de preço, ou seja, foi um desconto. De quanto? Eu vou pegar a variação, que foi 3, divido pelo valor original, que é 15, e multiplico por 100%. Então, 3 sobre 15 vai dar um quinto. Um quinto de 100 vai dar 20%. E tá todo mundo dando desconto de 20% agora? Olha só. Você pode calcular porcentagem usando multiplicação e você pode calcular o valor final usando multiplicação. Por exemplo, quando você quer calcular 10% de alguma coisa, você não multiplica essa coisa por 0,1? Você multiplica por 0,1. Para você saber quanto que essa coisa ficou valendo, essa quantidade ficou, depois desse aumento, você vai somar com a quantidade, ou seja, você vai somar com 1. Então, no fim das contas, você acabou multiplicando essa quantidade por 1,1. Quer ver? Uma cidade tem 100 habitantes. Aí teve um aumento de 10%. Quantos habitantes ficaram? 110. Você podia ter achado isso direto se você pegasse o valor original e multiplicasse logo por 110. Então, olha só, somar 10% é a mesma coisa que multiplicar por 1,1. Então, é bom você memorizar isso. Somar 20% é a mesma coisa que multiplicar por 1,2. Somar 50% é a mesma coisa que multiplicar por 1,5. Aí, somar 70%. Somar 70% é a mesma coisa que multiplicar por quem? 1,7. Isso tem para os aumentos e isso tem para as reduções também. Por exemplo, você tem que saber memorizado que diminuir 10% é a mesma coisa que multiplicar por 0,9. Se você souber isso, você vai ter muito menos trabalho para resolver os problemas. Em vez de calcular quanto é a variação, vez que multiplica, tal, deu tanto, agora diminui e tal. Então, se você souber isso memorizado, vai ser muito mais rápido. Diminuir 20% é a mesma coisa que multiplicar por 0,8. Diminuir 50% é a mesma coisa que multiplicar por 0,5. Diminuir 30% é a mesma coisa que multiplicar por quem? Por 0,7. Então, isso é muito fácil, né? É fácil você memorizar e depois que você entende a mecânica, você pode descobrir por qualquer um. Por exemplo, somar 40% é multiplicar por 1,4. Diminuir 40% é multiplicar por 0,6.
Então vamos começar a trabalhar dessa forma agora. Vamos ver esse problema aqui. Uma mercadoria custava R$ 100 e teve um aumento de 25%. No final, por quanto seu preço inicial foi multiplicado? Olha, se ele aumentou 25%, isso aqui é a mesma coisa que multiplicar por 1,25. Então, você somar um valor com uma porcentagem é a mesma coisa que multiplicar esse valor por 1, e aqui você coloca tal porcentagem com duas casas decimais. Se for 25, você põe 1,25. Se for 2%, não é 1,2, não, é 1,02. Cuidado, tá? Somar 2% é a mesma coisa que multiplicar por 1,02, que você tem que colocar com duas casas. Se é 2%, é 2 aqui, na casa dos centésimos, tá bom? Olha esse outro aqui. Somar 5% é a mesma coisa que multiplicar por quanto? 1,05. Reduzir 30% é a mesma coisa que multiplicar por quanto? Multiplicar por 0,7. Porque 70 é 30 que falta para chegar até 100. Ok? Se eu falasse assim, somar x%. Onde x é o número de dois algarismos, tá? Pode ser 10, 15, 25. Somar x% é a mesma coisa que multiplicar por 1,x. Só que você tem que usar duas casas, duas casas. Olha aqui, ó. Isso aqui você também tem que saber memorizado. Desconto de 1% é a mesma coisa que multiplicar por 0,99. Reduzir 5% é a mesma coisa que multiplicar por 0,95. Reduzir 10% é multiplicar por 0,9. Reduzir 15% é a mesma coisa que multiplicar por 0,85. Desconto de 20% é a mesma coisa que multiplicar por 0,8. De 25% é multiplicar por 0,75. Desconto de 30% é multiplicar por 0,7. Desconto de 40% é o mesmo que multiplicar por 0,6. Desconto de 50% é a mesma coisa que multiplicar por 0,5. Tirar metade, né? Você sabia que máquina calculadora científica não tem porcentagem? A maioria não tem. Porque a porcentagem é uma besteira, é uma fração. Então, o engenheiro, por exemplo, ele não precisa ficar calculando porcentagem. Quando ele vai calcular uma porcentagem, ele está com um negócio desse aqui direto.